sissy, but all that she could see, sissy, was the bottom of the deep blue sissy. Hello, hello, Infante 5, how are you today? Let's start a new class, let's go, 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 go! Oi, meus amores do Infante 5, tudo bem com vocês? Hoje são 30 de setembro, September 30. Today is the day number 4 of our week. Which day is today? Let's do with our fingers. Vamos contar nos nossos dedinhos que dia da semana que é hoje? So let's start. Prepare your fingers and let's go. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. Olha só, os nossos dedinhos nos ajudaram a descobrir que dia da semana que é hoje. Today is Wednesday, the day number 4. Today is also the last day of this month. Hoje é o último dia desse mês. Por isso, vocês vão me ajudar a falar assim, ó, a dar tchauzinho pro mês de setembro. Sabe como é que a gente vai falar? Bye bye, September! Vamos tentar aí de casa? Bye bye, September! Bye! Tomorrow, we are going to start a new month. Amanhã, a gente já vai estar começando um novo mês cheio de coisas bem legais para vocês. Well, as you know, we are starting, we are studying about the sea animals, right? Vocês lembram, né, que a gente está estudando sobre os bichinhos, sobre os animais marinhos? Eu já recebi atividades lindas do João Lucas e da Moara, ó. Beijão para vocês, meus amores. Today, we have one more activity about the sea animals. And to start, I want you to stand up and go take your English books. Go, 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 go. Vamos lá? Levantem, vão buscar o livrinho de inglês de vocês. Tô contando aqui, ó. Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Great job! Todo mundo com o livrinho nas mãos. Now, you have to search for me. Tentem procurar sozinhos, tá bom? Olha só. This page right here. 6.08. Vamos lá procurar a página 6.08. Acharam? Great job! Olha só. O tanto de bichinho que tem aqui. Oh my God! Vamos ver quais são os bichinhos que tem na nossa atividade de hoje? Let's see. We have here in our activity today 4 different sea animals. Look, this one here is a shark. Shark. Tentem falar aí, tá bom? Shark, shark. This one right here is a seahorse. Seahorse, seahorse. Next to the seahorse, we have a starfish. Starfish, starfish. Great job. And here we have a sea turtle. Sea turtle. Sea turtle. Shark. Starfish. Seahorse. And a sea turtle. Wow, these sea animals are very, very interesting, don't you think? Vocês não acham que os bichinhos marinhos, os animais marinhos são bem interessantes? I guess they are very interesting. Eu acho eles muito interessantes. Queria muito poder viajar lá num Yellow Submarine, ó, e poder ver de pertinho
todos esses bichinhos. Deve ser muito legal. Well, to our activity today, you have three things to do. Para nossa atividade de hoje, vocês vão ter três passos para seguir. First step, primeiro passo. Vocês vão observar. Aqui, ó, a gente tem uma tabelinha, tá? No primeiro quadrinho da nossa tabelinha, está mostrando o bichinho. Então, vamos tomar como exemplo esse daqui. Aqui, a gente tem a sea turtle. E aí, olha só o que que você vai fazer. Você vai contar quantas sea turtles você consegue ver aqui. Vamos contar? One, two, three, four. Então, no meio de todos esses bichinhos, eu tenho quatro sea turtles. Four sea turtles. Então, olha só. Primeiro passo, a gente já contou, não é verdade? Contamos os bichinhos. Segundo passo, você vai escrever esse número. One, two, three, four. O número 4, number 4, nesse circle que tem aqui, do lado da imagem da tartaruga. Então, você vai escrever o número 4 dentro desse quadrinho. Depois, próximo passo, terceiro passo, você vai colorir quadrinhos aqui do lado que representem o number 4. Então, você vai pintar 1, 2, 3 and 4. Vai pintar 4 quadrinhos do lado da nossa turtle. Entenderam? Como vocês vão contar todos os bichinhos. Depois, vocês vão escrever o número de quantos bichinhos tem nos círculos. E depois, vocês vão pintar os quadrinhos de acordo com a quantidade, tá bom? De acordo com o número de quantos bichinhos tem. Aí, vocês podem pintar a cor que vocês quiserem. E aí, tem um quarto passo, que é só se vocês não tiverem muito cansados, tá? É opcional, só se vocês quiserem, para vocês pintarem, ó, os bichinhos marinhos, né? Deixar o nosso fundo do mar bem colorido, bem bonito. Mas aí é só se vocês quiserem, tá bom? Se vocês não tiverem muito cansadinhos. Entenderam direitinho? Vocês vão contar cada um dos bichinhos. Contei, tia Patrícia. Agora, a gente vai escrever os números nos círculos, ou nos circles, do lado da imagem de cada bichinho. Depois, vai pintar os quadrinhos referentes ao número. Se aqui tem 4 turtles, então vou pintar 4 quadrinhos. Então, assim, você vai fazer com todos os outros bichinhos. E aí, mamães e papais, escrevam a data ou auxiliem as crianças para que elas tenham essa autonomia de escrever a data, tá bom? Na página. E registrem a foto por meio de uma atividade da criança, por meio de uma foto, né, da criança, mostrando a atividade prontíssima, tá bom? E aí vocês me enviem esse registro da criança com a atividade para o meu WhatsApp ou para a plataforma da escola. A sailor went to see, just to say, bye bye!